já. Em Cristo nós somos mais. Glória a Deus. Estamos aqui no dia 5 de janeiro do ano de 2012. Fevereiro, né? 5 de fevereiro do ano de 2012. Estamos no projeto Manassés pela manhã, numa consagração abençoada. E depois dessa saudação aos irmãos da internet, a quem vai adquirir o DVD no futuro, né? Eu gostaria de agradecer ao irmão aqui, qual é o nome do irmão? Irmão Guilherme, monitor e sacerdote aqui, né? Manassés, que é uma casa de recuperação, uma igreja em Cristo, né? E estamos aqui para adorar a Deus. Vamos abrir no quinto livro da Bíblia, Deuteronômio, é o nome. Capítulo 34, versículos de 1 a 8. Deuteronômio 34, versículos de 1 a 8. Às vezes alguém pergunta, que nome esquisito, o que quer dizer Deuteronômio? Deuteronômio quer dizer segundo discurso. Vem da palavra em hebraico, Devarim, que quer dizer segundo discurso. Moisés, quando escreve Deuteronômio, quer dizer parte de Deuteronômio, ele está repetindo algumas coisas que você vê no Êxodo, em Números. Então, ele como se ele pregasse, contasse a história que você já viu antes. Entendeu? É como se fosse um livro como Eclesiastes. Ele reconta histórias, ele canta louvores. Então, Deuteronômio quer dizer segundo discurso, por causa disso. Que o povo de Israel vivenciou parte daquilo no deserto. Agora, qual seria o motivo dele repetir esse discurso? Porque há 40 anos atrás a geração era outra, entendeu? Então, Deus tocou no coração dele. Crie esse livro para que as gerações de hoje possam estar conhecendo as gerações do tempo de Moisés. Por exemplo, o capítulo 34, quem escreve isso aqui é um escriba. Moisés está morrendo. Quem passou essa revelação para esse escriba foi Josué, que ele esteve no monte, e nós vamos estar analisando essa mensagem hoje. O tema da nossa mensagem hoje é quando o tempo da aflição vem. Hoje você vai analisar por que vem lutas e provações na sua vida, mesmo quando você é fiel, mesmo quando você serve a Deus. E às vezes o ímpio que não é fiel goza de prosperidade, você vai entender por quê. Então olha só, diz assim a palavra de Deus, vou fazer toda a leitura, que tem algumas bíblias que não se confirmam. Diz assim, então subiu Moisés das campinas de Moabe ao Monte Nebo, ao cume de Pisga, que está defronte de Jericó. E o Senhor mostrou-lhe toda a terra, desde Gileade até Dan, e todo Naftali, e a terra de Efraim, e Manassés, e toda a terra de Judá, até o mar último, e o sul, e a campina do vale de Jericó, e a cidade das palmeiras até Zoá. E disse-lhe o Senhor, esta é a terra de que jurei a Abraão, Isaque e Jacó, dizendo, a tua semente a darei. Mostra-te para a veres com seus olhos, porém lá não passarás. Assim morreu ali Moisés, servo do Senhor, na terra de Moabe, conforme o dito do Senhor. Este o sepultou num vale, na terra de Moabe, defronte a Bet-Peor, e ninguém tem sabido até hoje a sua sepultura. Era Moisés da idade de 120 anos quando morreu, e os seus olhos nunca se escureceram, nem perdeu o seu vigor. E os olhos e os filhos de Israel prantearam a Moisés 30 dias, nas campinas de Moabe. E os dias do pranto e do luto de Moisés se cumpriram. Podeis assentar. Meus queridos, lendo essa mensagem eu posso identificar quando o tempo da aflição vem. A Bíblia mostra 5 grandes tempos de aflição na Bíblia. E esse aqui é um deles. O primeiro foi o dilúvio. O segundo foi o pranto no Egito. O terceiro foi esse. O quarto, a agonia de Cristo na cruz. E o último fala da grande tribulação. E vendo aqui no capítulo 34 de Deuteronômio, que esse aqui foi ditado para um escriba escrever. Porque no Antigo Testamento, 3 grandes escritores se destacam. Moisés, Samuel e Davi. Moisés escreveu 6 livros e um salmo. Ele escreveu de Gênesis a Deuteronômio, o livro de Jó e o salmo, 90.
Moisés era um homem culto, era um homem sábio, era um homem que deixou uma marca em Israel. E que marca foi essa? Era um homem que abandonou, em primeiro lugar, o Egito. Era um homem que renunciou a ser príncipe do Egito, ser filho de Faraó, para ser legislador de Israel. Mas antes ele passou 40 anos de angústia no deserto. E é assim, gente. A gente assiste pregadores grandes pregando, a gente vê cantores sendo destacados. Às vezes nós compomos até alguns corinhos e ninguém quer o nosso corinho para cantar. Ninguém quer ouvir as nossas pregações. Às vezes você fez um estudo bonito, ninguém quer ver. Mas se fosse o outro pregador, alguém queria ler, queria cantar, entendeu? Porque o nome, o peso faz a diferença. Deus está dizendo, você está passando por um tempo de angústia nesse deserto. Deserto é lugar de solidão, deserto é lugar de frio intenso à noite e calor intenso ao dia. Mas a coluna de nuvem vai com você e você vai vencer em nome de Jesus. A coluna de nuvem representa a presença de Deus. Moisés, quando ele foi para o deserto, ele foi viver uma vida agreste e até então ele pensava assim, do capítulo 1 até o 3, até o 5 do Êxodo, Moisés era um homem comum. Moisés era um homem formado nas faculdades egípcias, né? Moisés era um agrônomo, Moisés era juiz, era advogado, Moisés era perito em arte marcial, era general, Moisés tinha conhecimentos seculares. E Deus tira Moisés da casa do faraó e lá ele vai para o deserto. Mas antes disso, aconteceu um homicídio. Moisés acabou matando alguém para poder livrar um irmão, não é verdade? Ninguém sabe o que te trouxe ao projeto Manassés. Se você foi um homicida no passado, ou se foi tráfico, ou se foi alguma coisa, ou se assaltou a mão armada. O que importa é o seguinte, que Deus torna a maldição em bênção. O que deveria jogar você na cova, o que deveria jogar você na cadeia, o que deveria te deixar aleijado com a sequela hoje, te trouxe para um lugar que é uma bênção de Deus na terra. E o que acontece? Ele vai para o deserto, quem sabe o diabo pensava, pronto. Israel vai ficar aí mais 400 anos nesse deserto de sofrimento, de angústia. Porque Deus tinha falado por Abraão em Gênesis 15 que Deus iria levar o povo dele para peregrinar em terra alheia e essa terra seria o Egito e o povo estava passando por lutas e angústias. E Deus aparece com uma coluna de fogo e fala com Moisés, mostra sinais a ele. Esses sinais são expostos no Egito. O Egito passa por angústia. Israel é peregrina para o deserto. Em toda essa história, Moisés está perto. Se você for olhar, por exemplo, quando se despede aqui no capítulo 34 de Deuteronômio, se despede como se despede os reis, os feitos de Moisés. Não é verdade? Todo rei, quando morre, fala, e os feitos do rei Asa, você olha no livro das crônicas, assim eles dizem. Aqui da mesma forma, Moisés, ele era legislador, Moisés era profeta, Moisés era juiz em Israel. Era um homem que tinha um cajado forte para levar a obra de Deus. Mas antes ele passou pelo deserto, passou pela angústia, passou pela aflição. Eu me lembro de um dos meus professores de teologia que ele disse o seguinte, que a maturidade cristã é provada com fogo. Claro, como é que você quer ser um obreiro da casa de Deus sem vencer a glutonaria, sem vencer a prostituição? Você tem que ser provado. Eu às vezes entro na internet, o diabo bota lá um monte de mulher nua querendo conversar comigo, eu vou fechando todas as janelas. Você é testado no oculto, você é testado diante dos olhos dos outros, que às vezes tem pessoas que querem te provocar para você discutir, obrigar fisicamente e queimar a sua imagem. E antes de chegar à perfeição, nós passamos por angústia. E assim foi Moisés, provado no Egito, provado no deserto. Um homem que o povo, como estava com fome, ia até ele. Ele parecia o pai de família, né? Os filhos estão com fome, vão logo no pai. Na verdade, que a mãe fala, eu não tenho dinheiro. Então Moisés era aquele homem que carregava a carga de um país inteiro nas suas costas. Era um homem que subia os montes para buscar a Deus. Era um homem que via decepções diante do povo. Mas Deus colocou pessoas para caminhar junto com Moisés. Fico observando o dicionário de infusão cultural do livro, na página 40, ele nos dá pelo menos 8 sentidos para a palavra aflição. O primeiro é grande padecimento físico e moral. Isso acontecia com Moisés. Muita gente dizia, você é um mentiroso, rapaz. Você é um camarada que nos tirou da terra do Egito, onde a gente tinha alguma segurança, tinha até comércio lá, tinha até lugar para ser sepultado, e nos levou para essa peregrinação maluca pelo deserto. Moisés ouvia palavras duras até mesmo dos parentes dele. Se você ler em Números 12, você vai ver que Arão e Miriam se voltaram contra Moisés, e ele era um homem manso.
Ele era um homem que não discutia. Isso fala que a chamada de Deus na sua vida traz angústia, traz provação. Às vezes, como irmão aqui que tem a responsabilidade de monitor aqui, às vezes ele fala assim, por que tanto peso nas minhas costas? Porque minha cruz é grande, porque a sua honra será muito maior. Quanto mais luta você passa pelo ministério, às vezes você vai vender seus canetinhos, e às vezes ninguém nem olha na sua cara, ninguém quer comprar nada, e você pensa, poxa, eu devo ser um vendedor muito ruim. Mas não é isso, é um tempo de aflição. Porque quando Deus quiser, você vai vender sem falar nada. Alguém vai chegar, me dá aí a caneta aí. Então, irmão, vamos passar por esse tempo. Segundo aspecto que o dicionário nos dá é agonia. Moisés passou por agonia. Moisés estava no monte. Ele vai para o monte lá em Êxodo 19. E Deus dá a ele os 10 mandamentos. Deus dá a ele mandamentos cerimoniais. Olha, Moisés, o sacerdote deve se vestir assim, deve agir dessa maneira. E no meio do mistério da revelação, o povo, Deus para a revelação. Às vezes Deus não dá uma bênção completa à igreja por causa disso. E o povo só vai saber lá na frente. Deus falou, para Moisés, que o povo fez um Deus para adorar lá embaixo. E Moisés desce e vê o povo adorando o bezerro de ouro. E enfim, meus irmãos, você às vezes é maldição na vida do seu monitor ou do pastor da sua igreja quando você se entrega ao pecado. Quando você briga na rua, quando você discute, quando você não se entrega totalmente a Deus, porque Paulo escreve no capítulo 6 e aos Romanos, porventura, cresceríamos na graça estando nós ainda no pecado? O escritor da Epístola aos Hebreus, capítulo 12, verso 1, diz assim, deixemos todo o pecado e o embaraço. Você não adultera, mas se cobiça, vai chegar a adulterar. Você não briga, mas se ficar hostilizando os outros, daqui a pouco você vai brigar. Você não rouba, mas se ficar com inveja, daqui a pouco você vai roubar. Você não mata, mas se você ficar com mágoa e não perdoar, suas orações serão impedidas e você não vai entrar no céu e também não vai permanecer na presença de Deus. Enfim, meus irmãos, Moisés era um homem que entendia de tempo de aflição. 40 anos no deserto. Do Êxodo ao Números, livro de Números, passam-se 40 anos. E no final das contas, Deus diz assim, chegou a hora do meu servo descansar. Chegou a hora de outra pessoa tomar o lugar dele. Mas mesmo assim, isso é doloroso. Os irmãos aqui, não sei se você é do tempo que eu vim aqui pregar, irmão? Pois é, pensa bem, vocês estão acostumados com esse irmão aqui 5 anos. Aí o líder do projeto resolve mandar ele para Cuiabá, ou para o Rio de Janeiro, para Minas Gerais, dá aquela tristeza. Então vocês já estavam acostumados com a liderança do irmão, com o temperamento dele, com o jeito dele corrigir, com o jeito dele falar, com o jeito dele cultuar a Deus, e agora vai vir um outro. Então foi o que aconteceu com Israel. Israel, tudo era Moisés. Se faltava pão, Moisés orava e vinha o maná. Se faltava água, Deus dizia a Moisés, toca na rocha e a rocha vai jorrar água. Ah, Senhor, não tem carne. Ele orava e Deus enviava codornizes. Deus soprava um vento do mar e as aves marítimas que estavam ali perto da orla marítima ia tudo para o deserto e caía e o povo se saciava. E enfim, meus queridos, chegou o momento de Deus dar um descanso a Moisés. Chegou a hora de Deus mostrar a ele a promessa que Deus fez há 530 anos atrás a Abraão. Vocês vão ver essa promessa em Gênesis 12, versículo 7, que Abraão, estando em Moré, há quase 6 séculos atrás, Moisés nem sabia que aquela terra seria da descendência dele. Deus disse, essa terra um dia será sua. E aí o que acontece? Chega o momento de Deus realizar essa promessa. Pode ser, irmão. Bom dia. Então o que acontece? Ele não vai poder entrar. E por quê? Porque ele se irou e feriu a rocha. Muitas pessoas não vão entrar no céu porque ferem a Jesus quando ele agride o irmão, quando ele fala mal do irmão, quando ele questiona Deus, por que eu estou passando essa luta, por que o ímpio tem carro, eu não tenho, por que o ímpio tem moto, eu não tenho, o ímpio é casado e eu nunca vivi nem com uma mulher, por que isso? Muitas pessoas estão ferindo os ouvidos de Deus com questionamentos, com reclamações. Irmão, o deserto é a escola do Senhor. Quando chegar o momento da bênção, leia Eclesiastes 3, ali está falando do tempo Cronos, que é o tempo do homem. Quando chegar o tempo de rir, de cantar, Deus vai te abençoar. Glorifica a Deus. Se não chegou o momento de você casar, porque Deus não quer uma mulher preguiçosa do seu lado,
uma mulher que vai te trair, uma mulher que vai te abandonar, uma mulher que o primeiro rostinho bonito que ela vê, ela vai te deixar um casamento de 10 anos por um rosto bonito, por um corpo sarado, né? Enfim, Deus quer para você bênção. E na hora certa vai vir. Palmas para o Senhor Jesus. E aqui no capítulo 34, alguém escrevendo, diz que Moisés subiu nas campinas de Moabe, ele sobe no monte, vai no monte Nebo, ao cume de Pisga, que era uma região de lá, que está de fronte de Jericó, e o Senhor mostrou-lhe toda a terra, até Dan. Se vocês observarem aqui o jeito que esse homem fala, é como, por exemplo, no passado não existia São Paulo, não existia Bahia. Amém. Fala, irmão. Dan, Manassés, né? Manassés, quer dizer, o senhor esqueceu, me fez esquecer. Não, mas era assim. Manassés era um dos filhos de José. Só que o escritor aqui, ele escreve, é como, vou deixar claro para vocês entenderem, igual antigamente, quando os portugueses vieram para o Brasil. Não existia São Paulo, não existia Bahia, não existia Sergipe, na verdade. Então o que acontece? O escritor, quando escreve, ele escreve como se fosse hoje, para as pessoas entenderem. Ele não vai colocar região centro-oeste, região sudeste, porque na época não existia Manassés ainda. Manassés era uma das tribos, um dos países de Israel. Mas Israel aqui era peregrino ainda, não tinha fixado residência. Entendeu? Então o escritor escreve, olha, na região que hoje é Manassés, na região que hoje é Gileade, na região que hoje é Dan. Entendeu? Então ele usou a linguagem do seu tempo. Mas na época de Moisés, aquilo ali ainda era terra de gigantes, aquilo ali era terra de outros povos ainda. Isso é só para a gente poder entender. Então olha só, ele fala, todo Naftali, ou seja, toda a extensão da tribo de Naftali, a terra de Efraim, enfim, disse o Senhor, esta é a terra que jurei a Abraão, Isaac e Jacó, dizendo, a sua terra, a tua semente darei. E me mostrou para ver com meus olhos, mas eu não poderia passar. Ou seja, Deus mostrou toda a beleza natural, toda a beleza geográfica, todos os golfos, né? O mar, Deus mostrou ali as enseadas, as praias, Deus mostrou os coqueiros, Deus mostrou as fazendas, os pomares. Falou, está vendo tudo aquilo ali, Moisés? É bonito, né? Você criou um projeto de morar ali, mas você não vai para lá. Tem crente, irmão, que nesta vida ele pensa assim, eu vou ser um grande empresário, vou abrir uma rede de supermercado, uma rede de padaria. Amém? Vai com Deus, meu querido. Eu vou abrir uma rede de supermercados, vou ser rico, vou ser próspero, vou ter uma família, mas vem a guerra e leva a vida dele. É o caso, por exemplo, que o mundo está vivendo um tempo de aflição. Essa mensagem é para nós hoje. Você vê na Rússia, enquanto aqui está um calor insuportável, lá na Rússia chega a estar menos 50. O prefeito da Rússia disse assim, olha, ninguém sai de casa, gente, está muito frio. Você vê na Itália, o frio também está intenso. Você vai na Síria, eles estão matando pessoas igual mata animal. Você vai na Bahia, mataram uma mulher com uma criança nos braços, amamentando. Pensa bem que animal, que pessoa endemoniada é essa. Entendeu, irmão? Então o que acontece? Às vezes você cria projetos, cria planos. Eu vou crescer, vou prosperar, porque você viu um irmão e até se inspira no trabalho dele. Mas você tem que aceitar a vontade de Deus. Se for de Deus te levar antes, quantos que já não foram? O rapaz que me ganhou para Jesus, o irmão Jonas, muitas pessoas profetizaram que era grande obra na vida dele, que ele seria um grande pregador. E ele era um rapaz de exemplo na igreja. Ele não faltava os cultos, no curso do batismo não faltou nem um dia. Era um exemplo para todo mundo. A mãe dele me deu uma camisa e uma gravata dele, e eu guardo com carinho até lá em casa. E ele morreu. Às vezes uma fatalidade leva a vida da gente, foi o que aconteceu com Moisés. Então você deve falar, eu vou fazer aquilo que Deus me permitir. Aquilo que Deus, claro, tenha planos, mas vou fazer aquilo que Deus me der condições. Eu, por exemplo, eu amei muito a moça no passado, intencionava trazê-la para a igreja, intencionava me casar com ela, e eu pus na mão de Deus, e o que Deus fez foi tirá-la da minha vida. Que com toda certeza não seria um casamento abençoado. Então, irmãos, muitas vezes nós temos projetos dentro do nosso coração. É comum um homem criar projetos, Eclesiastes 5,
diz assim, que muitos são os projetos do coração do homem. Muitos são. O homem quer se casar, o homem quer ter prosperidade, o homem quer ser honrado, quer ser respeitado, não é verdade? Mas às vezes o que Deus permite em nossa vida é um tempo de angústia e de provação. Então o que acontece? Deus disse, olha, você viu tudo, Moisés. A sua geração do passado, que morreu no deserto, não pôde ver. Da sua geração, da geração de Moisés, os únicos que sobreviveram foi Josué e Caleb. Isso fala que poucos vão herdar a salvação, irmão. Porque poucos encaram os desertos da vida de maneira positiva. O camarada às vezes sai com um monte de kit para vender e fala, isso não vai dar pé, não. Isso não vende, não. As pessoas acham que a gente é vagabundo. Isso aí é um exercício para sua mente. Às vezes é bom a pessoa ouvir os nãos da vida, porque nem sempre é sim, nem sempre tudo é amores. Mas nem sempre é não, você tem que ser positivo. Jesus Cristo falou e São Mateus escreveu. Está em São Mateus 6,22. Os olhos são a lâmpada do corpo. Se os olhos forem bons, todo o corpo terá luz. Quer dizer, se você observa a vida de forma negativa, nada dá certo. Você não faz nada, não realiza nada e fica aí, pequeno. Agora, se você crê em Deus e você usa a sua fé, você vai prosperar e vai vencer em nome de Jesus. Palmas para o Senhor Jesus. Então, o que acontece? Nesse momento, Deus mata Moisés. É a segunda parte da mensagem. A primeira, Deus mostra a extensão da promessa. E segundo, Deus mata a Moisés. Dos versículos de 5 a 7 diz assim: assim morreu ali Moisés, servo do Senhor na terra de Moabe, conforme o dito do Senhor. Este sepultou no vale. Este aí está falando Deus. O próprio Deus abriu um buraco, bom, uma explosão. Aí colocou ele lá. A terra fechou. Aqui está dizendo que ele morreu em Bet-Horon. Não, Bet-Peor. Ninguém sabe até hoje a sua sepultura. Nesse momento, o diabo se materializou e tentou achar o corpo de Moisés. Onde Deus colocou? Eu sei que ele morreu no Monte Nebo. Mas aonde? É como se alguém falasse, aquele irmãozinho, um irmão muito querido morreu. Tá, ele está sepultado em Vila Velha. Aonde? Ele está em João Goulart, está em Terra Vermelha, está em São Torquato, em Santa Rita. Onde que ele está sepultado? Então Moisés foi sepultado ali. Mas nem os demônios sabem onde está a sepultura dele. Isso fala que o seu corpo, até depois da morte, é guardado por Deus. Quando um certo testemunho, que um certo macumbeiro que comia órgãos de pessoas mortas, foi num cemitério, e aí ele chegou até a tumba de um crente, de um cristão. E aí, quando ele ia abrir a tumba para poder tocar no corpo, os demônios falaram, nesse corpo você não pode tocar. Ele falou, por quê? Porque esse corpo aí é queimado com o fogo do Espírito Santo. E o anjo de Deus se manifestou e disse, você não pode tocar. Até depois de morto, ninguém toca nos seus ossos. Jesus, quando estava na cruz, quando uma pessoa morre, o que acontece? O sangue fica seco e a pessoa fica com a mão dura, né? Não tem gesticulação, né? Então o que acontece? Os bandidos da cruz, eles quebravam as pernas dele para poder tirar ele dali, que o camarada ficou igual uma estátua. Para tirar ele dali, tiveram que quebrar a perna dele. Mas os ossos de Jesus ninguém tocou. Isso fala, meu querido, que ninguém toca em você mesmo depois de morto. Você, quando serve a Deus, você, quando é um homem de Deus que vigia com a sua boca, com a sua vida, com a sua mente, com o seu coração. Porque o pecado, quando se manifesta, é que antes no coração já foi aceito. Em Tiago 1, verso 14, fala sobre isso. Quando você vê a palavra concupiscência na Bíblia, é a cobiça do pecado. É a ambição pelo pecado. Entendeu? Então a gente tem que tirar isso do coração para que pecados maiores não venham aparecer. Palmas para o Senhor Jesus. Moisés morreu com 120 anos de vida. Foram 120 anos de provação, mas ele teve longevidade de vida. Isso fala que você, como cristão, por andar na presença de Deus, você não fuma crack, por isso você não vai morrer de overdose. Você não fuma cigarro normal, não vai morrer de problemas respiratórios. Você, por andar na presença de Deus, você não bebe e os seus rins não vão ter problema de cirrose, não é? Aliás, o seu fígado. Você, por andar na presença de Deus, você não anda se prostituindo com um e com outro, logo você não vai pegar uma doença venérea, uma hepatite C, uma AIDS.
Você, por andar na presença de Deus, você não anda dando uma de valente, atirando, batendo nos outros, e logo ninguém vai te esfaquear pelas costas ou vai atirar na sua cabeça. A Bíblia fala no capítulo 12 de Eclesiastes, eu preguei isso hoje com uma moça lá no terminal, ela não gostou muito não. Lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venham os maldias. Os maldias vêm na vida de quem é cristão e na vida de quem não é cristão. Na vida de quem não é cristão, a Bíblia fala em 2 Coríntios 2, verso 10, dizendo assim, que a tristeza segundo Deus, ela produz o arrependimento. Nela não há nenhum pesar. Ou seja, você quando está triste, segundo Deus, ou seja, você está refletindo, né? Eu não devo fazer isso, eu não devo falar assim, meu tom de voz está alto, eu tenho que mudar. Que às vezes a luta na nossa vida é por causa do nosso jeito de ser. Muita gente fala, eu sou assim, eu sou sanguíneo, eu sou nervoso, eu sou sentimental, eu sou indolente, eu tenho esse temperamento e eu não vou mudar. Você pode mudar. Só pedir o Espírito de Deus, porque Pedro era de temperamento elevado, Paulo também, e no entanto, quando se converteram a Cristo, eles apanhavam na face, né? Como é que você entende uma pessoa dessa? Mas Pedro, que era zelota, os zelotas eram terroristas, praticamente. Barrabás era zelota, Pedro tinha o sangue nos olhos, ele era um homem que se você falasse assim, bater nele, ele enterrava uma faca em você. Então o que acontece? Não tem esse negócio de ser nordestino, de ser carioca, Jesus Cristo, ele muda o homem de dentro para fora. Glória a Deus. Então o que acontece? A continuação de 2 Coríntios 2, verso 10. Mas a tristeza segundo o mundo produz a morte. O meu pai, por exemplo, era um homem mundano. Ele não via nada de mal em gastar 200, 300 reais numa noite com mulheres, com bebida. E uma grande depressão tomou conta da vida dele, porque ele perdeu a família. E o que acontece? Um dia ele se matou, tomou veneno de rato. A aflição vem na vida de todos. Mas, meu querido, você quando está ligado a Deus, você vence as adversidades, você vence a solidão, você entende que há tempo para falar, há tempo para estar calado, há tempo de abraçar, há tempo de afastar, de abraçar. Você tem sabedoria de Deus.